Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural, conhecendo aqui o local, ok pessoal? Tá mostrando pra vocês aí. Olha isso. Difícil acesso aqui, tá pessoal? Mato alto aqui, mas acredito que dá pra cortar aqui sim, ó. Mas eu tava dando uma olhada aqui, porque embaixo das árvores aqui não nasce o mato, né? Devido à sombra, fica mais fácil de estar entrando, certo? Cara, vocês imaginam isso aqui à noite? Olhando pro chão aqui também, tá? Tem mais de uma casa aqui no local, certo? Pessoal, eu tô me arrepiando aqui, tá me aproximando aqui do local, certo? Durante o dia, pelo meu sentimento. Tem outra lá, ó. Já bem aqui pro chão, tá, pessoal? Vai pisando sem saber. Olha isso, ó. Tem outra lá, ó. Cara, que sinistro. Opa! Pensei ter visto algo aqui no momento que eu passei, tá? Cara, você é louco, olha isso, cara. Cara, isso me arrepia aqui, pessoal. Cara, isso me arrepia aqui durante o dia, tá? Cara, é de arrepiar, sem dúvida. E ver aquela porta fechada daquele jeito ali, ó. Cabeça, opa, eu vi algo aqui ao lado, cara, eu vi algo aqui ao lado, pessoal, cara, olha isso, vou mostrar pra vocês aqui, ó, enrugando aqui, ó, olha isso, ó, tô arrepiando aqui durante o dia, impressionante o local, certo? Mandando aqui, pessoal. Acredito que seja de um animal. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Vocês estão vendo?
aqui o jeito dessa porta. Cara, o que tem ali não é legal. Certo, não tenho certeza do que tem ali, mas dá pra ver ali a coluna. Aqui também eu nem sei o que tem aí. Cara, eu tô arrepiado. Não é legal ficar num lugar desse mesmo durante o dia, certo? Moscas voando aqui. Cara, olha isso, pessoal. Fora que tem outros lugares, hein? Fora que tem os outros lugares, tá? Não sei se a câmera tá pegando aí, ok? Mas é isso aí, pessoal. Tô arrepiado aqui, olha ali, ó. Outro lugar ali, certo? Pessoal, tô arrepiado de estar aqui no local, fora o perigo de ficar aqui debaixo de um lugar desse, porque olha a coluna, olha isso, ó, isso aqui veio abaixo, certo? E olha como é que entortou, olha a coluna, opa, opa, opa. Impressionado, pessoal. Vou saindo por aqui agora, certo? E fazendo o retorno à noite aqui no local. Sem dúvida, pancada até pelo sentimento. É isso aí. Até a noite com mais um Memória Sobrenatural.
pessoalmente. Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural, ok? Eu tenho autorização de estar gravando aqui no lugar. Tá um pouco difícil de chegar, tá, pessoal? Cara, olha. Olha. E olha que visão aqui, ó. Cara, que lugar bonito. Bom, pessoal, tô conhecendo aqui o local. Um lugar com certeza tem mais de 90 anos, certo? Dá uma olhada ali naquela casa. Cara, hiper mega bacana. Não sei nem por onde eu entro, eu acredito que isso aqui deveria ser entrada, tá, pessoal? Ah não, aqui ó, só que tem as telhas aqui. Tá dando a volta aqui pela casa. Talvez dê pra entrar até pela lateral aqui, ó. Cara, muitos buracos aqui por baixo, ó. Estão vendo? Esses buracos são propícios pra cobra, hein? Cê é louco? Cara, isso é muito antigo. Bom, pessoal, a gente também não pode tirar o fato, tá? Que tá tombando. Olha isso, só pra vocês verem. Vou mostrar aqui pra vocês. Dá pra ver a inclinação aí na casa. Certo? Então isso é arriscado. Até porque essa aqui também... Ah, pode entrar aí, alguma telha vir cair ou algo do tipo, certo? Deixa eu olhar por aqui, ó. Tem muitas madeiras aí no local. Mais buracos complicado. Não tá com jeito que essa porta aqui abre, sei lá. Talvez pregado ou alguma coisa ali atrás. Certo? Deixa eu ver se consigo ver por aqui. Opa, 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 opa. Ah, eu falo que ser surpreendido assim não é legal, certo? Bom, tá difícil passar por aqui, pessoal, para entrar ali no local. Eu não trouxe nenhum equipamento para tentar um K2 aqui, ou um Spirit Box, tá? É o seguinte, pessoal. Tô mostrando pra vocês o lugar, certo? Apesar que pra chegar até aqui, tem uma porteira principal, tá? Depois mais duas porteiras,
Certo? Não é fácil chegar até o local, certo? É de difícil acesso, ok? E eu vou estar fazendo um retorno aqui com certeza, só apresentando para vocês, porque muitas vezes é dessa forma que eu acabo conhecendo os lugares, por indicações, certo? Conhecendo o local aqui durante o dia e vou estar vendo se o proprietário vai me liberar aqui para estar gravando à noite, tá? Que é o intuito de buscar algo aqui para vocês, certo? E é isso. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. É um vídeo dessa forma? É. Mas pelo menos eu tô passando parte da minha vida para vocês, como que eu faço em estar conhecendo as pessoas através de outras pessoas que informam, certo? Com certeza o proprietário aqui é uma pessoa muito bacana, hiper, mega, 10. É um lugar antigo, isolado, de difícil acesso, mas espero estar conseguindo algo à noite para vocês e vou estar conversando com ele e ver se eu consigo aqui a autorização para estar gravando à noite, ok? É isso aí, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mostrando aqui pra vocês o local, certo? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Como vocês puderam ver aí, deu a volta aqui no local. Cara, tem buracos aqui pra vocês verem como que é importante conhecer o local durante o dia. Pelo menos a aproximação do local. Olha isso, pessoal. Tá vendo? Você imagina a noite, você não vê um negócio desse. Cara, não dá pra saber a profundidade disso aqui, pessoal. Tá? Então é perigoso sim fazer uma filmagem num lugar assim. Cara, isso aqui com certeza é muito fundo. E olha, eu vou te falar, ó. É um buraco e havia um encerado, ó. Esse encerado tava aqui, certo? Cara, você vem à noite, você não vai ver. Por quê? Porque tem um encerado e mato em cima. Você vai pisar, tem... Você vai saber a profundidade disso aqui, pessoal? Olha isso, ó. Cara, não é legal, por isso que eu falo pra vocês a dificuldade de estar gravando num lugar assim, certo? Ó, dá pra ver o encerado aí. Ok, então isso aqui não é legal, não sei se isso era um poço ou uma armadilha ou algo do tipo, certo? Então não é legal ficar andando num lugar desse aqui, porque pode acontecer algum acidente, certo?
Opa, opa, opa. Opa. Peço licença aqui do local. Cara, tem muitas moscas aqui voando, certo? Também olha a parede como é que tá, ó. O pessoal da região diz que aqui, opa. Olha isso. Olha isso. O pessoal da região diz que aqui o local é assombrado, pessoal, tá? Vai ficar um pouco escuro aí porque a lanterna tá ali no carro, certo, cara? Cara, é muitas moscas voando aqui. E olha isso. Bom, tem mais pro lado de fora lá, como vocês puderam ver, tá? Opa. Você é louco. Ao pôr do sol, trazendo a solidão em um vasto horizonte, aonde a fome predomina a devastação. Ambientes consagrados em terror, em trevas de elite, laminar.
nada buscam um horizonte sem saber. Em um livro fotografado, os dedos percorrendo teu corpo, te sentindo a luz do amanhecer. Ela te dará brolhos e produzirá espinhos para sempre, até que voltes à terra que foi tirado, porque és pó e ao pó tornará. Maldita seja a terra por tua causa. Ela te dará brolhos e produzirá espinhos para sempre, até que voltes à terra que foi tirado, pois és pó e ao pó tornará. Memória sobrenatural.